Agora a gente fala do carro do ex-jogador do Palmeiras, do Luan, que foi alvejado durante uma tentativa de assalto no Rio de Janeiro. Só que apesar do susto, ainda bem, ninguém se feriu. O atleta não estava no veículo e a Raquel Amorim vem conversar com a gente de novo, direto do Rio, para nos atualizar desse caso e explicar exatamente o que foi que aconteceu nessa tentativa de assalto. Raquel. É um susto e tanto, Muriel. O carro do zagueiro Luan foi atingido por tiros na linha vermelha, uma importante via expressa aqui no Rio de Janeiro que liga o centro à Baixada Fluminense. O jogador, que foi revelado pelo Vasco, passou de forma vitoriosa pelo Palmeiras e atualmente joga pelo Toluca do México, não estava no veículo. Ele tinha deixado o carro no aeroporto do Galeão, retornado para o país onde vive atualmente. O cunhado dele foi buscar o carro e sofreu a tentativa de assalto. Felizmente, ele não se feriu. Nas redes sociais, a esposa de Luan, Clarice Alves, publicou um vídeo sobre o ocorrido. Ela disse que o veículo da família é totalmente blindado. Mesmo assim, os tiros perfuraram a lataria e atingiram o banco do carona, o local onde os filhos do casal costumam sentar. A Clarice escreveu o seguinte nas redes sociais, abre aspas, obrigada, meu Deus, tudo que peço é obrigada por esse livramento, fecha aspas. O jogador também se posicionou depois da tentativa de assalto. Ele disse que a família viveu um trauma, a história poderia ter sido diferente, e escreveu, abre aspas, é inaceitável que a vida do ser humano tenha se tornado nada nesses casos, fecha aspas. O Luan, ele marcou, teve uma passagem marcante pela história do Palmeiras, é o oitavo jogador com mais títulos na história do clube, conquistou 11 taças ao lado de Zé Rafael, Rafael Veiga, Rony. O zagueiro também está entre os 16 jogadores da história alviverde que conseguiram conquistar Paulistão, Série A do Campeonato Brasileiro, Copa Libertadores e também a Copa do Brasil. Em relação à tentativa de assalto, caso foi registrado na delegacia da Ilha do Governador, na zona norte do Rio. A polícia informou que o veículo vai passar por perícia e testemunhas serão ouvidas na tentativa de identificar os autores do crime. Volto com você, Muriel. Obrigada, Raquel. A gente vai seguir de olho também nesse caso aqui ao longo da programação do Novo Dia, mas também da CNN Brasil.